Olá pessoal, boa tarde, tudo bem? Bem-vindos aqui ao canal do Gran Jurídico. Para quem não me conhece, eu sou a professora Larissa Luz, sou promotora de Justiça aqui no Ministério Público do Distrito Federal e Territórios e vou conversar com vocês agora sobre o esperadíssimo edital do concurso para promotor de Justiça substituto do Ministério Público do Estado de Minas Gerais. Nós já tivemos aqui uma outra oportunidade, mais ou menos no começo de fevereiro, quando o concurso foi autorizado, conversamos sobre várias questões, sobre as perspectivas. Não é que a comissão organizadora foi dando informações para a gente, nós tivemos uma conversa bem bacana, bem longa a esse respeito, tivemos um programa aqui para corrigir as provas de penal e processo penal, vocês tiveram essa aula aqui comigo para a gente fazer a correção da prova anterior de penal e processo penal, que é aqui a minha praia, e hoje nós vamos estar aqui juntos nessa próxima hora, conversando sobre o edital que foi publicado hoje, não é? Nós temos aqui várias novidades, com definição do número de vagas, o formato da prova, um cronograma, sobre o qual nós vamos ter muita atenção, e a gente vai conversar sobre isso agora com bastante calma, vamos tentar baixar a adrenalina, porque como a gente tinha conversado no começo do ano, a gente tinha que ficar de olho aberto, né, nos editais de Ministério Público, porque o ano passado ficou tudo muito represado, e a tendência que a prof comentou com vocês, e eu acho que os outros colegas também comentaram, é que esse ano os órgãos fossem conseguindo dar vazão a esse represamento de editais, e aí vejam a quantidade de editais que tem explodido nos últimos dias, não é? Tivemos o edital do MPDFT aberto e as inscrições encerradas recentemente, com a prova já marcada, e agora temos aqui a novidade do MPMG, e nós vamos conversar sobre tudo isso com vocês a partir de agora. Se tiverem alguma dúvida, vai colocando aí no chat, vai interagindo aí, e eu vou solucionando para vocês, de acordo com aquilo que é possível. Sempre com a observação, pessoal, de que todas as informações que nós temos aqui são informações oficiais, são informações colhidas diretamente com a comissão de concurso, com os colegas do Ministério Público de Minas, então não tem ninguém aqui com a pretensão de adivinhar nada, de antecipar nada além daquilo que oficialmente já foi divulgado, tá certo? Isso, por um lado, às vezes decepciona um pouquinho vocês, porque às vezes vocês querem mais informação do que a gente consegue ter, mas por outro lado, dá uma segurança de que tudo que a gente conversar aqui é de fonte extremamente oficial, tá certo? Vamos, joga aqui pro material e vamos acompanhar aqui as novidades do edital? Então, olha lá. Então, finalmente, temos o edital para o 58º concurso para o cargo de promotor de justiça substituto do Ministério Público de Minas. Tá aqui o início do edital, foi publicado hoje, tá certo? E aqui e temos as normas que regulam o concurso, que faltou um ezinho aqui, que é o edital sempre acompanhado do regulamento. Pessoal, já conversamos sobre isso em outra oportunidade. A norma que vai reger o concurso de vocês é o regulamento do concurso, tá certo? E eu vou mostrar para vocês qual é o regulamento, onde está, para vocês saberem todos os detalhes. Então, não adianta só acompanhar o edital, tem que acompanhar o edital colado com o regulamento, porque é com base no regulamento que o edital é elaborado, tá certo? Nós, às vezes, varia um pouquinho de Ministério Público para Ministério Público, tem regulamentos mais detalhados, e aí no edital, o edital é mais enxuto, como aconteceu no MPDFT, tem regulamentos mais longos, mais enxutos, que depois vão ser esmiuçados no edital, mas não pode prescindir do estudo, da análise desses dois diplomas, edital e regulamento, tá? Por favor, não deixem de analisar os dois juntos, ok? Vamos lá, olha só. Edital do 58º concurso para ingresso na carreira do Ministério Público, tá certo? Foi publicado hoje. O regulamento do concurso, pessoal, não foi elaborado um novo regulamento para esse concurso cujo edital foi publicado hoje. O regulamento que está valendo para esse concurso, atenção, é o mesmo regulamento do concurso anterior, tá certo? Que o Conselho Superior validou, ou seja, não fez nenhuma alteração, e ele está valendo para o concurso atual também. Até uma horinha mais ou menos atrás eu tinha consultado o site do MPMG não tinha ainda sido atualizado com a publicação do edital e do regulamento, mas a banca, a instituição, melhor dizendo, organizadora, já está com o edital e o regulamento publicados no site deles. Eu vou mostrar aqui para vocês qual que é o site, tá certo? Então, vão atualizando. Entrei em contato com a colega do Ministério Público de Minas, que me disse que a informática deles já estava atualizando o site para publicar o edital no site ainda hoje e o regulamento na abinha lá do concurso novo, tá certo? Mas, de qualquer maneira, o edital já foi publicado no Diário Oficial e está lá no site da instituição organizadora, tá bom? Vamos acompanhar aqui, ó, o regulamento do concurso, tá? Foi publicado no Diário Eletrônico do MP de Minas em 6/8/2019. Então, é o mesmo regulamento anterior. Com a aprovação da manutenção do ato, olha aqui, aprovado pela Câmara de Procuradores de Justiça, aqui, conforme as datas de menção, tá certo? Então, muita atenção, não fiquem procurando um regulamento novo. É o mesmo do concurso passado, mas eles já me informaram que vão publicar na abinha do concurso que vai ser lançado, edital e regulamento, para vocês acompanharem, tá bom? Então, tudo certo. Qual é o número de vagas que vai ser disponibilizado nesse novo concurso do MPMG? Foram disponibilizadas 60 vagas, distribuídas entre ampla concorrência e reservadas aos candidatos com deficiências e aos candidatos que se declararem negros, tá certo? O procurador-geral, Dr. Jarbas, no seu Instagram pessoal ontem, já mencionou que todos os aprovados serão empossados, então a ideia da administração superior é dar posse a todos os aprovados dentro do número de 60 vagas, então vejam que são muitas vagas, mesmo na ampla concorrência, temos 40 vagas, é bastante coisa. Há mesmo um déficit de pessoal na estrutura do Ministério Público de Minas, assim como há nas estruturas de vários ministérios públicos, que desde o início nós estamos conversando que a ideia era suprir o máximo possível esse número de vagas e está aí. 60 vagas, já com a informação dada pelo próprio Procurador-Geral de Justiça que todos os aprovados serão nomeados dentro desse número de vagas, certo? Ou seja, 60 de vocês estarão tomando posse no concurso do MPMG. Já estão estudando, tem que agora dar o gás total, tá certo? Mas fiquem tranquilos que toda a nossa equipe aqui de professores vai estar à disposição de vocês para ajudá-los a organizar os estudos, ajudá-los a concentrar naquilo que é importante. Nós vamos ver ali no cronograma que nós não temos um cronograma muito elástico. Foi uma surpresa interessante, porque até bem parecido com o concurso passado, mas a gente vai falar sobre isso. Então, vamos acompanhar aqui, ó, número de vagas. 60 cargos de promotor de substituto, sendo 42 vagas, destinadas à ampla concorrência, um pouquinho mais do que eu tinha dito, 6 vagas reservadas aos candidatos com deficiência e 12 vagas reservadas aos candidatos negros. Então, pessoal, é muita chance, é muita oportunidade, não dá para descansar, é a hora agora, né? A gente sabe que teve concurso recente, mas não sabemos quando é que vai ter de novo, não é? Então não dá para descansar, porque muita oportunidade. Vão interagindo aí comigo, vão conversando, vão mandando notícia, eu vou tirando as dúvidas de vocês, tá? Então, o subsídio do cargo de promotor de justiça do Ministério Público de Minas é... Olha aqui, se vocês não tinham a motivação pelo conceito, pela ideia de serem membros do Ministério Público, que eu sei que todos vocês têm, porque ninguém se torna membro do Ministério Público por acaso. Está aqui o subsídio publicado, R$ 30.404,42. Está aqui nosso professor Aragoni, que sempre fala que não é show pobreza, então a motivação a mais para vocês estudarem, não é? Darem um gás agora nessa reta final, eu digo porque falta bem pouco tempo, tá? Vocês vão ver agora o cronograma, que é bem justo, não vai dar para descansar e a gente vai ter que ter uma estratégia aqui de estudo bem concentrada para essa prova, tá? Até porque o concurso do Ministério Público de Minas, tradicionalmente, é um concurso difícil, né? Com provas muito extensas, muito densas, que mistura, tem a tradição de misturar muita doutrina e muita jurisprudência nas suas questões. É, a gente vai depois comentar, eu estou trazendo para vocês aqui os nomes da banca examinadora, são vários examinadores, entre titulares e suplentes, e em breve, na próxima semana, a gente vai fazer um raio-x dessa banca, com todos os detalhes, apresentando para vocês os perfis dos examinadores e tudo. Então, muito cuidado, porque aqui vai ter que ter muita estratégia para estudar, como para qualquer concurso teria, mas agora, diante da exiguidade do tempo, entre né, a abertura do edital e a prova, que já é 1º de agosto, amanhã, piscou o olho, chegou, não dá para descansar, tá? Então, vamos lá. Quais são os requisitos para inscrição? Os requisitos gerais que todo mundo já sabe que são exigidos para a inscrição no concurso de Ministério Público. Vamos lá. O candidato, para inscrever-se, deverá observar os procedimentos constantes do edital. Esse aqui, pessoal, é o artigo 25 do regulamento, tá? Por que a gente repete isso aqui? Porque depois que a gente conversa com vocês aqui sobre edital, sobre abertura de inscrição, a gente recebe muita mensagem privada. Professora, quais são os requisitos para inscrição? Quando é que eu tenho que comprovar a prática jurídica? Quantos anos eu tenho que ter de prática jurídica? O que vale para a prática jurídica? Tem que ler o edital e o regulamento, e eu estou mencionando aqui o artigo 25 do regulamento do concurso, tá certo? E na dúvida, não teime. Pega o telefone e liga lá na Secretaria de Concursos e vai se informar. Não pode descuidar. Mas vamos lá. O candidato deverá comprovar, firmar declaração sobre as penas da lei de que é bacharel em Direito e de que deverá atender até a data da inscrição definitiva, ou seja, esse aqui é o marco limite onde deve ser apresentada, comprovada a exigência de 3 anos de prática jurídica. E esses 3 anos de prática jurídica só se contam após a obtenção do grau em bacharel em Direito. A gente vai sempre repetir isso para vocês, não é à toa. Mesmo a gente conversando aqui, a gente falando nos vídeos, isso, vocês sempre, muitos de vocês, na verdade, acabam ficando com essa dúvida, pedem ajuda pra gente, então a gente vai sempre repetir isso aqui, tá? Bacharel em Direito, tem que comprovar que é bacharel em Direito até a data da inscrição definitiva, por 3 anos de atividade jurídica. Aí tem que ir lá no regulamento e verificar o que é considerado atividade jurídica para os fins que se destinam aqui ao inciso 1º. Estar ciente de que a não apresentação do respectivo diploma, devidamente registrado pelo Ministério da Educação, no ato da inscrição definitiva, acarretará a sua exclusão do processo seletivo, de que aceita as demais regras pertinentes ao concurso consignadas no edital e neste regulamento. Tem aqui, para concorrer às vagas reservadas, o candidato deverá firmar declaração sobre as penas da lei de que é a pessoa com deficiência, em conformidade com o capítulo 12 deste regulamento. Vocês estão vendo aqui que tudo consta do regulamento, então não adianta ficar cheio de dúvidas. Imprime o edital, imprime o regulamento, bota aí na mesa de estudo junto com o material de estudo e vai passando os olhos ali para ir se lembrando de todos os requisitos do concurso, tá? Tudo bem? Vamos ver aqui como é o cronograma de provas. Antes eu vou dar uma boa tardezinha aqui para os nossos queridos que já estão conosco. Boa tarde, Débora, boa tarde, Diogo, Edson, Bárbara. A Bárbara está aqui falando, olha, que nós já tínhamos comentado. Todos os editais que estão no forno começaram a sair. Começaram mesmo e não foi só Ministério Público, não. Vários saíram, algumas defensorias, já temos aí notícia de edital de TCU, várias coisas para sair. Então, a gente falou, a gente bem que avisou que esse ano as coisas iam começar a caminhar de novo, não é? Vamos lá, dá boa tarde aqui para a Bárbara, Ana, a Bárbara aqui de novo. O Ministério Público do Rio de Janeiro também já está aí na iminência, tá? Da mesma forma, daqui a pouquinho, não vai me surpreender se nós estivermos aqui novamente nos encontrando para conversar sobre o edital do Rio de Janeiro. A Caroline que está dizendo que a adrenalina está a mil, tem que estar mesmo, Carolina. Aqui está aqui o chefe aqui, Renato Borelli, nosso coordenador, falando chuva de editais, isso mesmo, é chuva de editais e vamos em frente, tá? Mas vocês estão aqui muito bem acompanhados da nossa equipe e vocês têm certeza que nós vamos ajudá-los, certo? Então vamos ver como é o cronograma do concurso, quais são as etapas e de que se compõem as etapas do concurso. Vamos lá. Primeira etapa, prova preambular, que é a prova objetiva. Prova extremamente trabalhosa e vocês vão ver aqui que nós vamos ter, nós vamos comentar sobre cada uma e vocês vão ver que o tempo para realização da prova vai ser bem curto, o tempo de duração da prova vai ser bem curto, vocês vão ver que na segunda fase houve um enxugamento do número de dias. Pessoal, vai ser um concurso muito cansativo. Vamos lá, mas vamos em frente. Segunda etapa, provas especializadas, que são as provas subjetivas. Terceira etapa, exame psicotécnico, exame de rigidez física e mental de caráter subsidiário. Quarta etapa, provas orais de caráter eliminatório e classificatório. E a quinta etapa, avaliação de títulos de caráter classificatório. Então, nós temos aí um concurso de 5 etapas distintas, não é? Cada qual com suas especificidades. Vamos dar uma olhada aqui agora no calendário, pessoal. Olha só, o calendário que consta aqui do edital, tá lá, as datas das provas estão especificadas dentro do capítulo de cada prova. Prova preambular, aí aparece a data, prova de segunda fase aparece a data, prova oral também. Mas eu resumi aqui para vocês numa tabelinha para vocês terem esse calendário. Imprime, coloca aí no quadro, do lado da cama, na cabeceira, imprime, porque isso aqui vai ser extremamente importante. Olha lá. Inscrições preliminares abrem amanhã, dia 28, tá? E ficam abertas até o dia 26/6/2021. As inscrições são neste site aqui, gestão de concurso da Fundep, ou seja, a instituição, perdão, organizadora é a Fundep, o site é esse aqui, onde eu mencionei para vocês que já está publicado o edital e já está publicado o regulamento também. Até o fim do dia, conversei com a colega do MP de Minas, já provavelmente a abinha do concurso já vai estar atualizada com esses dados também, tá? Então, vai ter que ficar aí atento ao site do MP de Minas e ao site aqui, gestãodeconcursos.com.br, onde está publicado o edital com o regulamento e onde vão ser feitas as inscrições do concurso, tá? Então, anota aí, 28/5 a 26/6, inscrições. Prova preambular, prova objetiva, olha quando vai ser, 1/8/2021. Piscou o olho, chegou. Nós temos 2 meses e 4 dias para a prova objetiva. É muito pouco tempo. Vejam que acabam as inscrições 26/6, dia 1º de agosto, já temos prova. É muito pouco tempo. O calendário desse concurso está muito enxuto. Está tudo previsto para acontecer entre 1º de agosto, a primeira prova, e 16 de dezembro, a última data prevista para a prova oral. Então vejam que é muito pouco tempo. Um concurso dessa envergadura realizado entre agosto e dezembro. Não vai dar para respirar, tá certo? Então vai ter que fazer uma estratégia aqui de concentração total, esforço concentrado. Não vai dar para estudar para a primeira fase, esperar passar a primeira fase para se preparar para a segunda. Se já não estava fazendo, vai ter que fazer agora no esforço mais do que concentrado, tá? Diferente, por exemplo, do cronograma do MPDFT, que foi um cronograma mais elástico, que ficou um concurso acontecendo ao longo de quase um ano, ou talvez um pouquinho mais. Aqui, a gente tem um cronograma muito curto, ou seja, não vai dar para piscar o olho, tá? Então vamos lá, prova preambular, dia 1º de agosto, das 9 às 13, das 9 da manhã às 13. As provas especializadas, que são as provas subjetivas, 9 e 10 do 10, olha aqui, 2 meses depois da primeira fase, nós já vamos ter a segunda fase, muito pertinho, né? De agosto a outubro, vão ser 2 dias de prova, 2 dias, pessoal, 9 e 10, com 2 períodos, 8 às 11 e 14 às 17. Isso aqui é um verdadeiro massacre, porque são 2 dias inteiros inteiros de prova, não é? Então, depois isso com certeza vai ser esmiuçado, qual prova vai ser em que horário, qual grupo vai ser em que horário, mas vejam que os senhores vão estar reclusos por 2 dias fazendo as provas subjetivas. Isso é muito cansativo, é muito tenso, vocês vão ter muito trabalho para escrever, não é? Porque é caneta mesmo, então já é agora a hora de treinar cada vez mais o estudo para a prova objetiva, claro, porque já é em agosto, mas também já ir se preparando, preparando o braço, preparando o raciocínio, revendo os resumos, porque a prova dissertativa vai ser muito trabalhosa. E quem tiver com preparo até físico aqui, para aguentar ficar 2 períodos fazendo prova, vai se sair melhor. Então, para a gente dar certo lá na prova, tem que fazer o que antes? Tem que treinar, tá? Depois a gente pode conversar sobre essas estratégias aí de ajudar vocês a organizar os estudos. E as provas orais também tem um intervalo de 2 meses, mais ou menos, de 9 a 16 de dezembro. Então vejam o quão enxuto nós temos aqui. Pouco mais de 4 meses. Ah, professora, mas será que com a pandemia as provas vão acontecer? Eu também vou ficar meio descansado, porque eles vão acabar adiando uma prova ou outra. Não tem conversa. Tem que se preparar, tem que estar pronto para aquilo que está publicado. Se lá na frente adiar, tanto melhor. Você ganhou seu tempo, você estava pronto, vai ter mais tempo para se preparar, fazer algum ajuste, não importa. Tem que contar com o que está publicado. Tá certo? Porque se acontecer, você vai estar pronto. Se não acontecer, você tem mais tempo para se aprimorar. Tá certo? Então agora a gente, as instituições também não foram soltando esses editais à toa, isso teve todo um preparo, uma conversa, as instituições vão estar todas muito bem preparadas do ponto de vista sanitário para realizar essas provas, porque é de interesse que esses concursos aconteçam, por todas as razões, para saneamento de quadros, para fins de organização de dotação orçamentária, então contem com o que está escrito. Se depois tiver alguma novidade, aí a gente atualiza as rotas de acordo com as novidades, tá bom? Então, vamos contar aqui que vai ser, ó, prazo curto e muito trabalho daqui para lá, tá? E aí vamos ver, relembrar quais são os grupos temáticos. Nós temos 4 grupos temáticos do concurso do MP de Minas, que é grupo 1, direito constitucional, direito eleitoral, direito administrativo, financeiro e tributário, direito penal e criminologia, direito processual penal, direito civil no grupo 3, direito processual civil, no grupo 4, direito material coletivo e direito processual coletivo. Então vejam que é uma infinidade de conteúdo, mas lá no final do nosso material eu colei todo o conteúdo programático, tá, do concurso. Depois a gente vai, nós, eu e os outros professores, a gente vai conversando com vocês sobre cada matéria, o que que eventualmente deve dar mais concentração nesse conteúdo, até porque o tempo é exíguo, então precisa dar uma reforçada em alguns pontos, mas vejam que a quantidade de assuntos é muito grande e o conteúdo programático é imenso. Nós vamos ver lá no final, tá? E como é que funciona a prova preambular, prova objetiva da primeira fase? É uma prova que tem duração de 4 horas, são 80 questões relativas aos grupos temáticos, sendo 20 de cada grupo, cada uma valendo meio ponto. Qual é o formato dessas questões? Podem ser de múltipla escolha ou no modelo certo e errado. Isso consta do edital. Então, tem que exercitar os 2 modelos de questão. Tanto múltipla escolha quanto certo e errado, porque a forma de responder cada qual desses modelos de questão é muito diferente e vocês têm que estar preparados para virar a chavinha. Aqui eu tenho uma múltipla escolha, aqui eu tenho certo e errado, então tem que treinar fazer os 2 modelos de questão, tá? É uma prova sem consulta, tá? E aqui o candidato não pode levar o caderno de questões da prova preambular. Tá certo? Eles vão dizer depois como é que, lá na capa da prova, vai ser explicado como é que pode ser anotado o gabarito de vocês, mas não é permitido sair com a prova depois, tá? E aí, a partir do dia 3 de agosto, a prova é dia 1º, a partir do dia 3 de agosto vai ser divulgado nos 2 portais, o caderno de questões e os gabaritos da prova preambular, tá certo? Então, esse aqui é o formato da prova preambular. Provas objetivas do MP de Minas, longas, trabalhosas e com nível de profundidade muito alto, né? É um dos concursos mais difíceis de Ministério Público que tem. Eu elejo, assim, dentro dos 4, os mais difíceis, MPDFT, MP de Minas, MP de São Paulo, MP de Santa Catarina e MP do Rio Grande do Sul também. Então, são, na minha opinião pessoal, são os mais difíceis. Então, tendência é que se mantenha essa tradição de provas longas, itens longos, assertivas longas e trabalhosas. Às vezes vem um texto grande para você ler e ter que depois responder as perguntas com base naquele texto, ou seja, prova muito trabalhosa. E estejam preparados para isso, tá? Depois, no raio-x da banca, a gente vai conversar sobre cada um dos examinadores, mas é natural, né, que se mantenha essa tradição do estilo de prova mais difícil, tá certo? Tudo bem? Vamos ver aqui o que o pessoal tá perguntando, pra gente ir ajudando. Mesmo dia da prova do DPE da Bahia, o Matheus tá contando, eita, quem queria escolher DPE da Bahia, MP de Minas vai ter que escolher. Aí vai ter que escolher de qual lado vai querer tentar, né? Se vai querer ficar aqui do lado do MP ou do lado da defesa, decisão difícil, decisão que vai definir vidas. Vocês acham que a possibilidade de alteração dessa data pela situação de pandemia em BH? Vânia, é o que eu acabei de falar aqui. A gente tem que contar com o que está escrito, tá? Não adianta ficar especulando se... Ah, será que adia? Será que não adia? Lógico que o nosso contexto hoje quase que nos impõe automaticamente essas perguntas, né? Eu sei, mas assim, a nossa orientação, assim, o carinho que a gente tem que ir com vocês é dizer, tira isso, tenta tirar isso da cabeça e concentra naquilo que você tem como certo, porque aí você trabalha com as possibilidades e se tiver alguma novidade, a gente se reorganiza e aí segue em diante, tá? Não vamos ficar contando com isso, porque depois a prova acontece e aí a gente deixa de se preparar, a gente fica se sabotando, não, vão adiar, não vão adiar, vou deixar aqui e tal, vai deixando ali meio no banho-maria. Então, pra gente não ter problema, vamos contar com o que a gente tem, né? Se tiver alguma novidade, a gente reorganiza as rotas, tá bom? Então, vamos lá. Provas de preambulares, então estamos conversados, 80 questões dos grupos temáticos, 20 de cada grupo, cada uma valendo meio ponto, certo? 4 horas de duração. Provas escritas especializadas, segunda fase. Aqui, pra mim, eu vou ter que ser solidário com vocês, é o massacre, né, do cansaço, porque são 4 provas escritas especializadas, lógico, cada uma de um dos grupos especializados, né, com temas relacionados aos seus grupos e muitas vezes há questões interdisciplinares. Esses concursos mais atuais, mais recentes, têm vindo com questões interdisciplinares bem interessantes, então é bastante importante vocês estarem familiarizados com esse tipo de questão. Pega a última prova, vai lá, responde, para vocês leem a última prova de ponta a ponta, para vocês verem o que foi cobrado de lá para cá, né, na última prova, e terem uma ideia do que esperar. Lógico que cada examinador vai dar o tom da sua tinta na prova, mas a gente tem pelo menos uma ideia, né? Ou, eventualmente, contando com o que já teve na última prova, excluir alguma coisa. Vou fazer menção para vocês aqui sobre isso. São 3 horas de prova, nos 2 dias de prova, 8 e 9 de outubro, um período de 8 às 11 e o outro período de 2 às 17. É cansativo, viu, pessoal? Haja braço, mas vai dar tudo certo. A prova consiste em uma peça processual ou dissertação sobre o tema abrangido no programa e vale 4 pontos e 3 questões dissertativas valendo 2 pontos cada. É uma prova que pode ser feita com consulta, de acordo com o regulamento, com o material que o regulamento autorizar. Normalmente são consulta à lei seca, sem súmula, sem índices remissivos e tal, isso tudo tem que acompanhar direitinho no edital e no regulamento para saber o que vai ser possível consultar por ocasião da prova da segunda fase. Aqui eu mencionei para vocês o que foi cobrado, né, na primeira parte das provas passadas em cada grupo. Então, vocês têm uma ideia do que foi cobrado, têm uma ideia do que não vai ser, né? A tendência a não se repetir, até porque tem uma variedade de coisas que podem ser cobradas. Então, só para vocês terem uma ideia do que já foi e do que, eventualmente, virá. Olha lá, grupo 1 foi uma dissertação, com no máximo 50 linhas, sobre a separação dos poderes. Tá? Grupo 2, houve uma contrarrazão de recurso, o assunto era crime doloso contra a vida, no máximo de 60 linhas, então o grupo 1 cobrou uma dissertação e o grupo 2 cobrou uma peça processual em matéria penal, tá? Com várias questões a serem levantadas. O grupo 3 cobrou uma dissertação sobre o princípio da Cesine, máximo de 20 linhas. E o grupo 4 cobrou a razão de apelação numa sentença proferida em ação civil pública que versava sobre danos ambientais, que foi no máximo de 36 linhas. Então vejam aqui que cada grupo cobrou um formato diferente, né, de questão, uns com peça processual, outros não. Então, fiquem já ligados com o que já foi cobrado em termos de modelo de peça na prova passada, para vocês se prepararem com as outras que não foram, não é? Aqui em relação ao grupo 2, que é a minha prainha aqui, né? Vou puxar uma sardinha aqui para minha praia do penal e processo penal. Temos muitas peças processuais importantes que precisam ser treinadas em a denúncia, especialmente é uma peça muito importante, né? Que precisa ser treinada. Razão de apelação, requerimento de medidas cautelares, então tem que treinar. Não adianta só achar que na hora da prova vai tirar da cartola uma denúncia porque não sai. Tem a técnica apropriada, tem a forma apropriada de redigir, a sequência lógica das coisas, e assim vai com todas as outras peças processuais. Então tem que exercitar mesmo, mais de um modelo, denúncia de crime doloso, denúncia de crime culposo, denúncia de crime doloso contra a vida, que tem uma técnica diferente, tem que exercitar, tá certo, pessoal? Não tem jeito. Provas orais. A arguição do candidato versará sobre o conhecimento técnico acerca dos temas relacionados ao ponto sorteado no dia da realização da prova, cumprindo a comissão do concurso avaliar-lhe o domínio jurídico, adequação da linguagem, articulação do raciocínio, capacidade de argumentação e uso correto do vernáculo. Aquela história que a gente sempre conversa, né, sobre as provas orais, que muito além do conteúdo, vocês vão estar sendo avaliados sobre vários outros aspectos, sobre várias outras competências que vocês devem ter para estarem aptos a alçarem o cargo de promotor de justiça, não é? O conteúdo programático é, vamos dizer assim, um pretexto, não é? É a base em cima da qual o examinador vai avaliar o conteúdo, claro, porque não pode errar, mas outras competências que são importantes. Então, o tempo, de novo, é curto aqui, e quem tiver organização e estratégia para se preparar para esse concurso vai sair na frente. Conteúdo, não adianta teimar, tem que ter muito, mas num concurso em que você tem a primeira fase e a prova oral acontecendo dentro de pouco mais de 4 meses, tem que ter estratégia, tem que se preparar para a primeira fase, realizando questões, fazendo questões de prova objetiva, mas já achando um tempo no cronograma de estudo para ir treinando as peças processuais para a segunda fase, e nesse meio tempo tem que ir antevendo algumas dificuldades que possa enfrentar na prova oral, a pessoa que tem alguma dificuldade de dicção, tem alguma timidez, algum aspecto que precisa ser vencido, é muito pouco tempo para várias competências que precisam ser exercitadas. Então, para além do conteúdo, que quem está preparado sabe que está se preparando já tem um tempo, já tem estratégia de estudo, várias outras competências vão ser fundamentais para vocês se saírem bem nesse concurso aqui do MP de Minas, porque o cronograma não tá fácil. Tá certo? Já não é fácil para ninguém, porque é um concurso de conteúdo muito difícil. E aqui, com esse cronograma enxuto, dificulta ainda mais, tá? Então, tem que ter muita objetividade aqui na hora de se organizar para estudar. Então, será atribuída a nota na escala de 0 a 10 ao candidato em relação a cada grupo temático. A prova pode ser vista pelo público, vai ser gravada por meio audiovisual, para que depois possa ser reproduzida e, eventualmente, ter qualquer tipo de impugnação, tá certo? E aqui vamos passar para comentar a comissão do concurso. Trouxe aqui os nomes dos examinadores de vocês, de cada grupo, tá certo? Depois nós vamos ter um outro encontro aqui para a gente fazer um raio-x dessa turma toda, falar quem é quem, tentar traçar o mais perto possível um perfil desses examinadores para vocês, tá? Hoje eu vou trazer só o elenco, não é? Que vai ser dos examinadores de vocês e depois a gente vai comentar isso com calma, porque são muitos, não daria nem tempo da gente falar sobre um por um hoje, tá certo? Então acompanha aqui comigo. Vou tomar um golinho de água e a gente segue. Vamos lá. Grupo temático 1, direito constitucional, direito eleitoral, direito administrativo, financeiro e tributário, teoria geral do Ministério Público. Ó, teoria geral do Ministério Público, leis orgânicas, doutrina e legislação. Quando a prof fala, conheça sua instituição, não é à toa, porque você precisa saber a estrutura da instituição que você está entrando e porque o seu examinador vai cobrar isso de vocês nas provas, tá? Então aqui é tudo muito óbvio na primeira parte, constitucional, eleitoral, administrativo, financeiro e tributário. E temos aqui, ó, teoria geral do Ministério Público, leis orgânicas, não é? A parte constitucional da estrutura do Ministério Público, as leis orgânicas, a Lei Orgânica Nacional do Ministério Público, a lei complementar do Estado de Minas, não é? Que regula e organiza a estrutura do Ministério Público de Minas, as normas do Conselho Nacional do Ministério Público, tudo isso está aqui dentro do pacote Teoria Geral do Ministério Público, tá? Então, muita atenção com isso aqui, tá? Porque vai cair na sua prova. Mas vocês aqui vão ter a oportunidade de ter esse assunto. Eu estou aqui com essa matéria e temos outros professores também da equipe que vão falando sobre isso ao longo das suas explanações, então muita atenção com esse assunto, tá? Vamos lá, grupo 1, Procuradora de Justiça Iraide de Oliveira Marques, Promotor de Justiça Renato Froes Alves Ferreira e o suplente Promotor de Justiça Fábio Reis de Nazaré. Então, o grupo A é todo formado por membros do Ministério Público. Grupo B, grupo temático 2, Direito Penal e Criminologia e Direito Processual Penal. O Procurador de Justiça Carlos Augusto Canedo Gonçalves da Silva, Promotor de Justiça Wagner Marteleto Filho, suplente Promotor de Justiça Marcelo Schimmer de Albuquerque. Então, outros também membros do Ministério Público. Grupo temático 3, Direito Civil e Processo Civil. Já temos aqui um grupo temático já misto, que tem aqui, onde está incluído os membros da OAB, porque vocês sabem que nos concursos de Ministério Público, por força de lei, tem que ter membros da OAB, não é? Na banca examinadora. Então, temos aqui o representante da OAB, Seção Minas Gerais, Bernardo Ribeiro Câmara, e a suplente, doutora Thaís Câmara Maia Fernandes Coelho, promotor de justiça Fernando Rodrigues Martins e o suplente, promotor de justiça Jairo Cruz Moreira. Grupo temático 4, direito material coletivo, direitos difusos, coletivos individuais homogêneos e direito processual coletivo, procuradora de justiça Gisela Potério Santos Saldanha, promotor de justiça Leonardo Castro Maia, suplente, promotor de justiça João Paulo Alvarenga Brandt. Então, este é o elenco dos examinadores que os senhores têm que conhecer. Se já não conhece, tem que sair correndo a partir de agora para conhecer a banca. Vai procurar se o examinador tem perfil no Instagram, vai pesquisar onde que ele atua, onde dá aula, se tem publicações de livros, artigos. Agora vão dar os pulos de vocês para descobrir quem é quem aqui nessa banca, porque isso vai ajudar a mapear o que pode cair aqui na prova de vocês. É lógico que as provas todas têm uma tradição, as provas todas têm um formato que deve ser seguido, mas o tom de cada prova vai ser dado, por óbvio, pelo perfil dos examinadores, tá certo? Então agora vejam, são 3 examinadores nos grupos A, B e D e 4 examinadores no grupo C. Então, são muitos examinadores. Então, agora é a hora de sair perguntando e sair pesquisando tudo sobre esses senhores, porque eles vão ser as pessoas que vão avaliá-los e a carreira de vocês vai estar nas mãos desses examinadores, tá certo? Depois, de novo, a gente vai conversar sobre cada um deles. Mas vocês precisam fazer o dever de casa e irem pesquisando tudo sobre os examinadores de vocês, tá? Antes da gente passar para o conteúdo, vamos ver o que o pessoal está perguntando aqui para a gente ir ajudando. Vamos lá. A Gleicimar, o Gleicimar, desculpa, Fernandes está perguntando se está estudando para o TJGO, se compensa fazer. Compensa. Claro que compensa, né? Os conteúdos de Ministério Público Estadual e magistratura têm uma base parecida, não é? Então, se você tiver condição de sincronizar aí os estudos para dar um pouquinho de atenção para cada especificidade, sobretudo para organizar os calendários, vale a pena sim, porque são concursos de mesmo grau de dificuldade ou de grau de dificuldades parecidos e vai fazer provas, pessoal, é muito importante. Ainda que o seu sonho seja ser promotor de justiça ou seu sonho seja ser magistrado, é importante ir fazendo outras provas para vocês irem se exercitando, irem se preparando e se passarem. Depois terem a opção de escolher, não é? Não é sempre melhor ter que escolher. O Fabiano Pereira está falando que acredito que ocorrerá a prova sim, mesmo com a situação da pandemia. A gente tem que, de novo, lidar com as informações que a gente tem hoje. Vamos contar que as provas vão acontecer dentro do cronograma. O que vier de tempo a mais sobre isso é lucro para a gente reorganizar as rotas, tá? Então, vamos lá. Então, vamos seguir. Certo? E aqui o conteúdo tão temido, não é? Conteúdo programático que é enorme. Isso já é enorme em qualquer Ministério Público, mas está aqui, eu trouxe aqui para vocês, para o material de vocês ficar bem completinho. Grupo temático aqui, ó, Direito Constitucional 1.1, tudo, não é? De Direito Constitucional, né? Bastante coisa. Então tem que ficar atento aqui, quando a gente for falar sobre as bancas, a gente vai conseguir dar uma mapeadinha aqui, mais ou menos, de acordo pelo menos com o perfil de cada examinador, quais são os pontos mais importantes que vocês precisam se concentrar. Claro que numa prova dessa a gente tem que saber, primeira fase, como eu sempre falo, né, médio para muito de tudo, na segunda fase muito ou demais de menos, e na prova oral se preparar com todas as outras competências. Mas, de qualquer forma, a gente sempre pode tentar ajudar vocês a ir mapeando o que é mais importante. Grupo temático está aqui ainda a parte de direito constitucional, vejam, enorme, né? São 14 pontos, não é, de direito constitucional, e cada um desses pontos, depois lá na prova oral, por que eles colocam em pontos? Porque por ocasião da prova oral haverá o sorteio de um ponto de cada grupo temático para ser objeto da arguição, não é? Então, eles organizam o conteúdo em pontos, porque isso tem uma razão de ser, claro que fica mais fácil de organizar, mas também tem uma razão de ser, porque esses pontos serão objeto de sorteio por ocasião da prova oral. Temos aqui direito administrativo também, ó, bastante coisa, tá? Olha só, 24 pontos, acabou ficando repetidinho esse slide aqui, mas é a mesma coisa, tá? Que é o direito eleitoral, tá? Toda a legislação de direito eleitoral que vocês devem saber. Eu acho, isso aí é uma hint minha, que isso aqui vocês podem dar alguma atenção, porque 2022 é ano de eleições gerais, não é? E o concurso acaba no final deste ano e ano que vem temos eleições gerais. E vossas excelências, já empossadas, muito provavelmente vão trabalhar nas eleições, não é? Se não com designações eleitorais propriamente, vão auxiliar os colegas por ocasião das eleições, porque é muito comum a gente trabalhar nas eleições. Então, e mesmo assim, podem ser destacados para atuar eventualmente em algum ofício eleitoral e tudo mais. Então, esse é um assuntinho aqui que eu não deixaria de lado e descuidaria, não. É um assunto que nem todo mundo gosta de estudar, vamos ser sinceros, mas ano que vem é ano de eleição e quem sabe seu examinador possa estar atento com essa questão e cobrar alguma coisa de vocês, tá? Porque vocês já vão estar empossados, muito provavelmente, à época das eleições. Direito tributário também é um programa bastante longo também, até um pouco diferente, assim, de muitos outros concursos que às vezes cobra um pouco menos de direito tributário. Aqui o MP de Minas cobra bastante coisa, né? Geralmente nos estados se cobra muito, um pouco mais de direito tributário, mas aqui tem bastante coisa, então não descuidem disso aqui, tá? Direito financeiro, lei de orçamento, lei de responsabilidade fiscal, também está aqui destacado num ponto específico. Vejam que eles colocaram aqui pontos específicos para tratar de direito eleitoral, direito financeiro, então acendeu um alerta aí de que tem que dar atenção, né, um pouco mais para esses pontos. Aqui, ó, teoria geral do Ministério Público, que eu falei para os senhores, tem que saber, tá certo? Conhecer bem as normas, conhecer bem as normas de cima a baixo, na hierarquia toda, tá? Não pode deixar de ter cuidado com isso aqui, tá bom? Grupo temático 2, direito penal e criminologia, tudo, né, pessoal? Tudo de tudo, não é? De direito penal e criminologia, não podemos descuidar de maneira alguma das alterações legislativas e jurisprudenciais que decorreram do pacote anticrime, tá certo? Aqui, se não já estavam intuindo isso, vai despencar na sua prova isso aqui, tá certo? Sobre vários aspectos, sobre o aspecto da literalidade da lei, sobre os aspectos das discussões jurisprudenciais que se fizeram desde a edição da lei, questão da vigência da lei, tem situações que estão em vigor, mas com eficácia suspensa pelo Supremo Tribunal Federal, tem questões, agora, recente, não podemos descuidar disso, dos vetos que foram derrubados, não é, do pacote anticrime pelo Congresso Nacional. Então tem essas questões que vocês vão ter que guardar um pouco mais de tempo para rever tudo isso, não é? Tem a questões polêmicas envolvendo aí a constitucionalidade ou não da derrubada desses vetos do ponto de vista formal, em razão da questão da não observância do que diz a Constituição sobre o prazo de votação desses vetos. Então, são muitos detalhes que permeiam o pacote anticrime, que estão ali em volta do pacote anticrime. É uma nuvem de detalhes que está ali em cima do pacote anticrime que os senhores precisam conhecer com muita atenção. Não é só conhecer a lei seca, de lá para cá os tribunais já foram se debruçando já na interpretação de vários dos dispositivos do pacote anticrime, precisam conhecer as decisões do Supremo Tribunal Federal que suspenderam a eficácia de parte do pacote anticrime, tá? Conhecer as razões dessas medidas cautelares. Foi no primeiro momento proferida uma medida cautelar pelo ministro Toffoli, depois foi proferida uma nova decisão pelo ministro Luiz Fux, que acolheu em parte a decisão do ministro Toffoli, mas revogou em outra e acrescentou vários itens. Então, essas coisas, esses detalhes, todos os senhores precisam conhecer, tá? Porque o pacote anticrime vai cair na sua prova com toda certeza e com muitos aspectos diferentes que podem ser cobrados, tá certo? Questão de direito intertemporal, tudo isso vocês têm que estar atentos. Tá? Então, eu parei aqui com mais vagar aqui no grupo 2, que é a minha praia, para pedir a vocês que fiquem muito atentos a todas as alterações do pacote anticrime. As alterações do Código Penal, as alterações do Código de Processo Penal, que foram muitas, as alterações da Lei de Execução Penal, da Lei de Interceptação Telefônica, enfim, todos os detalhes das legislações extravagantes, né, que nós tivemos, a Lei de Crimes Hediondos, tudo, pessoal, tudo vai ser objeto, vai ter que ser objeto da atenção de vocês. Tá certo? Nesse particular, tá bom? Não tá sendo fácil estudar processo penal e direito penal, não, porque toda hora é uma novidade, toda hora muda, não é? Mas, paciência, tem que ficar ligado, tá? Aqui, direito processual penal também, todo o conteúdo completo, né, de direito processual penal, não tem muita novidade, tudo que já era cobrado sempre. O que vai importar aqui pra gente agora é ter todo esse conteúdo sobre as nuances, né, das novas legislações, tá? Grupo temático 3, aqui direito civil, tudo de direito civil, não é? Aqui, ó, tudo, lei, todo, é muito extenso, um programa gigantesco também. Depois, com certeza, os nossos professores vão pontuar com vocês o que deve ser mais importante para estudar para cada um desses grupos. Direito processual civil também tem muita coisa, não é? Tem aqui a parte de direito material coletivo, tá? E me chamou a atenção aqui, em algum momento aqui desse conteúdo, Vou achar aqui agorinha para vocês. A questão, tem um item aqui do conteúdo do direito pessoal coletivo falando sobre as questões da saúde, tá? Muita atenção aqui agora à saúde, nesse momento de pandemia, vamos ficar atentos ao fato dos examinadores de vocês quererem cobrar questões, não é, de relacionadas ao direito à saúde, ao direito coletivo à saúde, tá? Tem aqui, inclusive no conteúdo de vocês, falando sobre SUS, saúde complementar, tem aqui falando sobre a pandemia mesmo, tá? Então, tudo isso aqui, vocês prestem atenção, porque vai ser, pode vir a ser, não é, objeto de cobrança, porque o examinador também usa, sempre pode se utilizar dos contextos atuais, não é, para fazer... as intervenções aqui nas provas. Então, muito cuidado com isso aqui. Minha vista agora perdeu, mas tem aqui no programa da parte de Direito Material Coletivo uma questão relativa à pandemia, tá? Eles usam a expressão pandemia, então muita atenção, tá? As normas todas, porque isso aqui com certeza vai estar no radar de suas excelências, os examinadores, para cobrar de vocês nas provas, tá? Aqui, questões de meio ambiente, olha só, aqui, achei, pandemia, item 14, olha aqui, ó, pandemia, qual que é a chance disso estar no seu programa neste momento de tanta dificuldade e o seu examinador não abordar você com este assunto, não é? Então, ó, tava aqui, achei, a minha vista tinha se confundido aqui com tantos itens, mas tá aqui, ó. Muita atenção com esse assunto, tá? Direito processual coletivo também, tudo de tudo. Então vejam que é um cronograma, um conteúdo programático extenso, para um cronograma de provas curto e para um nível de dificuldade de prova bastante denso. Então, pessoal, ser promotor de justiça do MPMG não é simples. Aliás, ser promotor de justiça em nenhum dos ministérios públicos brasileiros é simples, mas analisando aqui o nosso edital, analisando o contexto das provas, a exiguidade do tempo e a quantidade de matéria, não vai ser um concurso fácil. Tá certo? Mas espero que a gente tenha conseguido aqui mapear para vocês as informações mais importantes. Se tiverem alguma dúvida aqui, continuem se comunicando conosco, manda direct aqui, pode me procurar no meu Instagram de professora aqui, é professora Larissa Luz, tá certo? Pode me seguir aqui, é bem facinho de me achar. Pode mandar direct, eu respondo sempre que possível, tenho o maior prazer em responder todo mundo. Mandem comentários aqui no vídeo, eu e a nossa equipe também estamos sempre atentos aos comentários de vocês para responder e sanear as dúvidas. E a gente vai ter outras oportunidades de conversar aqui, vamos fazer o raio-x da banca e com certeza vamos ter outros encontros também para falar sobre o concurso do MP de Minas, tá certo? Vou dar aqui um tchauzinho para o pessoal que está aqui no nosso chat, agradecer aqui. Obrigada, Júnior, obrigada, Vânia, pessoal aqui comentando, Edson, Fabiano, obrigada aqui pela presença de todos, pela companhia, tá certo? Tentem se manter calmos, tentem se manter firmes, observem o calendário, não percam as datas de inscrição, se organizem com as datas das provas, já quem precisar viajar vai se organizando com questão de passagem, tudo isso vai ajudando a gente a se acalmar e diminuir um pouquinho a ansiedade para um concurso que está tão perto e que, quem sabe, é a realização dos sonhos de vocês que está chegando, não é? Tenham um ótimo resto de tarde, contem comigo, fiquem firmes e a gente se vê na próxima. Tchau, tchau!